amores, tudo bem com vocês? Meninas e meninos, olha isso aqui. Oh, meu Deus. Sabe o que é isso? Eu sei. Recebimentos. Gente, adoro. Recebi mais um mimo de uma autora que eu sou assim apaixonada por ela, porque ela é fofa. Ela é querida, ela é amada e é iluminada, porque os livros que ela escreve, gente... Eita, que isso? É um farol, ilumina longe. Oh, meu Deus. Gente, olha aqui, presta atenção. Ah. Ela já começa mimosamente, né? Continua mimosa, não para de ser mimosa não, Tiane. Oh, meu Deus. Aí, nós vamos abrir aqui. Vamos polir. Vamos lá, Mari. Mostra pra nós, Mari. É porque a Mari fica empolgada. Gente, eu fiquei empolgada. Põe isso no bolso, põe isso no início. Não, meu Deus. Gente, tem coisa demais aqui. Vamos lá. Nossos pacotes da Tiana é gigante. Tem aqueles pacotão que eu tenho que pôr no lobo e sair arrastando. Tão grande que é. Nossa, e essa coisinha fofa, né, Mari? Meu Deus do céu, me ajuda, Jesus. O que é mostra isso? Mostra pra nós. Vamos lá, vamos mostrar, vamos mostrar. Mostra calma aí. Tô abrindo aqui. O livro veio aqui, gente. Ele caiu. Quase que eu passei. Obrigado pelo carinho. Olha aí, começou já. Eu não dou conta, não. Aqui. Maria, até escreveu uma carta pra nós. Meu pai eterno, me guarda, Jesus. Mari Mendes e Matheus. Espero que essa caixinha recheada de carinho tenha chegado até você. Chegou. Com a situação atual do nosso país, devo agradecer por compreender que alguns prazos se estenderam e que o envio sofreu atraso. Verdade, Amara. Oh, meu Deus. Mas o importante é que chegou, né? É lógico. Por isso, peço desculpa. Entretanto, finalmente o livro Meu Farol é Você chegou em suas mãos. Não. Aí, ó. Ah, o Meu Farol é Você, Mari. Aff, Maria, gente, eu amo esse livro. Ô, Tiane. Ah, continuar aqui. Sim. Gostaria de agradecer por acreditar em mim, confiar tanto em minha escrita quanto em meus romances. Minha filha, não tem como, né? Eu mandei você escrever tão bem. Mandei, Matheus? Nem. Este é apenas o primeiro livro fixo de uma série que virá em breve. Ó! Oh. Ah, então vai ter mais do Farol. Mais, hein? Não, e pode ser dos outros livros dela também, né? Pode. Escolhi Laura e Rafaela. Pô, a melhor escolha que você fez. Eu já li seus livros, são lindos, mas esse aqui, meu Deus. É uma luz. No meio desse monte de livro, ele brilha lá na Amazon. Para abrirem as portas para esse novo passo em minha carreira, porque eles são perfeitos em mostrar que podemos vencer qualquer barreira, isso aí. E se acreditamos de verdade em algo, tudo é possível. Enfim, obrigado mais uma vez por adquirir o livro físico. Eu tô agradecendo o pessoal aqui, ela é muito gentil, né? É. Olha aqui, ainda me sinto mal pelo atraso que o livro sofreu, por isso estou enviando alguns mimos surpresa em forma de desculpa. E em gratidão por estar ao meu lado. Oh, ah, meu Deus do céu! Muito obrigada, Tiane. Nossa, enfeitadinho. Vamos lá, Mari. Mostra pra nós, Mari. Queremos ver, Mari. Ei, temos isso aqui. Olha, bloquinho. Eu gosto de bloquinho. Eu nem abri ainda. Ah, mas dá pra ver aqui. Ah! Tá dando pra ver a canetinha. Tiane. Ah. Eu vou abrir. Aí, lá vai eu fazer o que eu não gosto. Rasgar essas coisas. Mostra pra nós, Mari. Queremos ver. Vou mostrar, meu amor. O Tiane, desculpa, tá caindo tudo. A emoção tá demais. Oh, meu Deus! Surpresa, meu Deus! Cadê o bloquinho? Gatinho. Postar. Ah, Tiane, sabe o que eu e o Matheus decidimos? Conta pra ela, Matheus. Nós vamos arrumar um Simon. Quem é o Simon? Um gatinho! Você sabe que eu tive vontade de arrumar um gato, Tiane, depois que eu li a história do telhado de gatos? Sério? Sério. Olha pra você ver. Eu passei a ver gatinho com outros olhos. Eu gostava muito, eu amo cachorro, sabe? Eu queria arrumar cachorro. Mas depois eu fui ver gato, Matheus. Eu gosto mais de gato. Qual gatinho nós escolhemos, Matheus? É o Sagrado da Birmânia. A fotinha dele aqui, ó. É. É esse aqui. Tô doidinha, gente, pra chegar nos bichinhos. Amigos, Matheus, é aquilo que você viu falando... Amigos são a família que escolhemos. Aí, ó. É isso aí. Matheus, vem falando isso, gente. Porque às vezes eu fico triste por alguns episódios, né? É. Mas... parentela de sangue, né, Mar? É. Mas a família é quem cuida. Oh, meu Deus! Olha lá o gatinho, meninas e meninos. E agora eu tô feliz que agora vai ter Simon. Quando o gatinho chegar, eu vou fazer um vídeo com ele. Nós vamos fazer um vídeo com ele, né, Mar? Isso. Um vlog.
Lindos olhos azuis, parece duas bolinhas de gude. Nosso bichinho. E a gente tem um monte de bichinho, né, Mari? A gente ama bichinho. A gente ama bichinho, gente. Nós temos um porquinho da Índia, né, Mari? Sim. Temos. É a Luli. A Luli. A foto dela aí. Aqui, tá aqui do ladinho, mas eu estou mostrando. A gente tem. A gente tem o Julian, né? E temos peixinhos. Bottom. Oh, meu Deus. E chaveiro. Oh, meu Deus. Tá dando pra ver, amor? Peraí. Peraí, vou pôr direitinho, né? Fica bacana. Eu amo ler. Oh, meu Deus. Eu amo ler, gente. Nossa, eu amo ler. Nossa, pra mim é um dos maiores prazeres do mundo que eu tenho a ler. E você, Mar? Também. Nossa, que bloquinho, hein? Olha. Agora é só do meu Deus. Deus é bom demais comigo. Põe tanta gente abençoada na nossa vida, né, filho? Sim. Obrigado, Senhor, por essas pessoas tão lindas que você coloca em nossa vida. Nossa. Nossa. É muita coisa, né? Não dou conta mais, não. Já chega. A fé. Tiane. Meu fala. É você, mãe. É. Yeah, yeah. Nossa, que tanto, hein? Ó. Olha ali o boladão ali no meio. As minhas meninas estão querendo ver esse, Mari. Cadê? Ih. Que trampo, hein, de boladão? É quatro? Não é um só, não. Ela está nos agradecendo por ler o romance. É um prazer ler esses romances. Já vou pôr logo na gavetinha aqui, né? Sim. Marcador, né, gente? Sim. Aqui. Opa, carro. Oh, meu Deus. Farol é você. Mais um monte de... Mais marcadores. Mais marcadores. Nu! Mas tem marcador, viu? Oi. Alex. Oh, meu Deus. Destacar meu farol é você aqui hoje. Que leque, Mari. Ai, meu sais. Como eu adoro essas coisas, gente. É demais. Uma gavetinha. Vamos pra gavetinha. E finalmente, gente. Tudo é lindo, mas a pérola é isso aqui. Tiane. Sim. Mateuzinho vai largar as redes sociais dela tudinho. Ali nos comentários, né, Mari? Isso. É pra nós ver, Mari. Queremos ver. Vou mostrar. Vou mostrar. Oh, meu Deus. Ai, que suavidade essa capa, olha. Nó. Linda mesmo. Tiane Maia. Mostra pra nós dentro, Mari. Queremos ver. Mari, mostra pra nós, Mari! Gente, meu Deus! Vou contar pra vocês. Eu tava doidinha pra poder ver, porque nós fizemos um comentário a respeito dessa maravilha de livro, né? Sim. Você sabe que a primeira coisa que... Ô, Tiana, eu tava assim, sabe quando o livro tá ali, eu tô doida pra abrir, eu falei, eu não posso, eu tenho que esperar pra gravar o vídeo. Mas aí agora a primeira coisa que eu vi, nossa! Mari! Só, ó, primeira coisa, sim, a glória, a honra, o poder, a majestade é somente do meu Deus. Eu não sou nada. Deus é que habita em mim, é tudo, né, Matheus? Sim! A glória, Mari, é só sua, Pai. Glória a Deus. Mostra pra gente, Mari. Oh, meu Deus. Nossa, que lindo, hein, Mari? Ô, Tiana, eu tô muito emocionada aqui. Dá vontade até chorar, Mari. É muita emoção, é muita emoção. Gente, olha só. Vou ler pra vocês. Ó, a Evelyn, que é uma autora linda, maravilhosa, né, Matheus? Sim. Esse livro dela aqui, ó, Estranho Amor, é um dos melhores livros que eu já li. E a resenha aqui no canal, tá, gente? Certo. Lê que vocês vão adorar. Um delicioso romance ambientado no Brasil com uma belíssima história que nos mostra o quanto o amor pode ser maior que qualquer preconceito. Essa é a Evelyn. Gente, enquanto eu vou lendo aqui, né? Vou ler a sinopse também. O Matheus vai colocar livros, todos os livros da Tiane aqui pra vocês verem, tá bom? Tá. Viu, meu filho? Certo. Mari, antes de você ler, mostra pra gente dentro, que dentro tem mais coisa, não tem? Não. Na diagramação? Olha aí. Olha lindo. Que coisa linda. Parece aquarela, né, Mari? Parece. Lindo, maravilhoso. Maravilhoso. Ó, ó, Aqui, ó. Praia. Praia. Vila das Flores. Eu queria tanto morar nesse lugar, velho. Vai, ó, Mari. Não vi dedicação, tá vendo, Mari? Dedicação! Tem que mostrar pra nós. Mari e Matheus, que Lauro e Rafa conquistem seus corações em cada página. Obrigado por acreditar em mim. Ô, filha, já conquistou, amor. Há muito tempo. Deus. Nossa,
É um dos meus favoritos, que ocupa o topo do top. Aí, ó, mostra pra nós, mãe. Nó! Que nossa, que lindo. Que lindo, maravilhoso. Que diagramação linda, hein? Eu gosto desse esse efeito aquarela que tem. Também, uma, olha, acho isso. Lindo isso. Isso fica assim uma coisa tão chique. Fica. Tão clássica, mesmo. Tão maravilhosa. Não é, Mar? Nossa, maravilhoso. Rafaela. Muito bem feito. Deixa eu ver o Lauro. Ai, eu amo esse homem. Rafaela. Deixa eu ver se o Laurinho, se é diferente. O Laurinho. Não, é a mesma desenho. Mesmo? Não, mas tá lindo. Mas tá lindo, maravilhoso, espetacular. Gente, esse livro aqui. Aqui, a amada. Oh, meu Essa Deus. É a fofa. A mãe dos gatos. Telhado dela é de gato. Maravilhoso. Muito bem feito. São 254 páginas, gente. De emoção da primeira a página 254. Não tem aquele pedacinho que você fala, ai que tédio, ah, vou pular essa página. Aqui não tem isso. Olha. Aqui não tem pular a página. Aqui você devora. Se apaixona com o Lauro, sabe? Aquele homem centrado, aquele homem que sabe aquele homem assim, que valoriza realmente o que tem valor, que é a vida, mas e família. Sim. É esse homem, meu Deus. Por isso que eu apaixonei tanto com ele. Ele é muito centrado, gente. Oh, meu Deus. Eu vou ler aqui pra vocês. Ah! E é homem mais velho, tá, gente? Ah, e eu encaixo nos homens mais velhos. Encaixa em homem mais velho. Depois eu vou ler o que eu comentei aqui. Ela me deu a honra, gente. A honra de comentar sobre o livro dela. E tá aqui na página. A honra. Foi uma honra, tá, Tiana? Muito obrigada. Rafaela é uma jovem de 18 anos que passa pela perda recente da mãe. Entretanto, ela descobrirá que essa ausência lhe custará muito mais que saudade. Ganância, desespero e fúria serão a combinação perfeita para a tragédia anunciada quando a jovem inocente é jogada ao mar pelo irmão safado. Porém, o destino age em favor dela, que sobrevive graças à luz de um farol na noite fria. Lauro é um pescador de 45 anos. Ai, meu Deus, eu queria um desse. Que, em um passeio pela orla, encontra o corpo desfalecido da garota na praia. Ele a leva para sua casa e oferece ajuda, assim, despretensiosamente, sabe? Uhum. Você vê que o homem faz aquilo porque ele é bom, Matheus. Sim. Sem segundas intenções, é ele. Passando a cuidar da garota. O que o pescador não esperava é que o destino agiria mais uma vez, traçando caminhos tortuosos em um coração adormecido desde a morte de sua esposa. Rafaela, sem experiência alguma, vive todas as descobertas ao lado de Lauro. Gente, ele é perfeito com essa menina. Ele é um pai perfeito, ele é um homem perfeito. Seu primeiro beijo, os primeiros toques e a descoberta do amor. E por mais que ele lutasse contra aquela atração, principalmente por não aceitar a diferença de idade, o amor voltou a renascer onde ele achava que nada mais brotaria. Ai, esse livro é lindo. Meu Farol é Você é um clichê, mas que contém muitas surpresas. A história apresenta momentos para suspirar. Eu acabei de suspirar aqui, né? É. E outros que causam aflição pela continuação do próximo capítulo. É isso mesmo, gente. Uma história com um final surpreendente que deixará com saudade seu coração. É exatamente isso. Te causa suspiro, se anseia pela próxima página. Quando acaba, você fica triste. Oh, meu Deus. Agora eu vou ler. Então vocês viram aqui, né, gente? Ó, sim. Ela nos concedeu essa graça e honra, né? Uhum. Ó, minha análise é do Matheus sobre o livro. Emocionante. Sabe aquele livro que te prende do começo ao fim? Que o carrossel de emoções e sentimentos perdura em cada página lida? Né. Que você vê o amor entre os personagens serem lapidados página após página? Que você sente as emoções, dor, simplicidade e amor em cada personagem? Pois muito bem. Este livro, Meu Farol é Você, é exatamente o livro que estou falando. Um dos livros mais emocionantes que tive o prazer de ler e resenhar em nosso canal. Recomendo demais que vocês leiam. Sei que ficarão impactados e mergulharão em uma dimensão de amor puro, respeito e carinho. Fica a dica de ouro para vocês. Leiam. Mari e Matheus, canal Mari Mendes no YouTube. É, que isso, hein, Mari? Que honra. É. Suave em sua intensidade, repleto de sentimentos e emoções. Meu Farol é Você traz uma mensagem de esperança e amor que nos mostra que a bondade do ser humano ainda existe. E que nosso abrigo está nos braços de quem nos ama, Simone Freire, autora e youtuber. Então tá aqui, gente, um dos melhores livros que eu já li. Sério mesmo. Merece 5 estrelas, merece resenha, merece ser divulgado. Parabéns, Tiane. Seus livros são excepcionais, mas esse aqui, Telhado de Gatos, mora aqui, ó. Oh, meu Deus.
Muito obrigado, querida, pelo carinho que você tem com a gente, né, Matheus? Sim. Pela consideração, né? Obrigado, porque eu agradeço a Deus por você estar na nossa vida, presenteou a gente com você, com a sua amizade, né, filha? Sim. Da Evelyn também, que é um amor de pessoa, da Iris, que é outra querida, assim, de todo meu coração, né? Uhum. Autoras maravilhosas, que são, sim, pessoas bênçãos de Deus na nossa vida. Obrigado, viu, querida? Mateuzinho, recado. Então, meninas e meninos, eu agradeço a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like de você, se inscreva aqui no canal. Todos os livros da Tiane estão aqui na descrição. Exatamente. E no comentário fixado. Exatamente. Não se esqueça também de seguir a gente no Facebook, Twitter, Instagram e no Spotify. E também os sorteios que estão acontecendo aqui no canal. Isso aí. Então, meninas e meninos, pega aqui pra vocês. Beijinhos e Matheus. Bye, bye. Tá rasgado. Hein? Gente, vocês me perdoam. Não ri de mim não, Matheus. Vamos ter que fazer tudo de novo, né? Ficou ruim, né? Se fosse coisa de quebrar, tinha quebrado tudo. Vamos fazer de novo, né? Não, agora continua. O show tem que continuar. Ah, mas caiu. Eu não gosto que caia. Não é imã não, é marcadona, não, Mari? É, mas é um imãzinho aqui, ó. Então, ele marca as páginas. Mas é um imã também, você pode pôr. Põe ele lá, prega lá pra você ver. Se não for, eu tiro. Não, é um imã. Só que então, você põe ele, é pra marcar a página. Ah, eu nem vou ele lá dentro, eu corto. Não fica tão vacinando, né?